O sol poente de Lisboa tingia o céu de laranja e púrpura, como se o próprio Tejo estivesse a sangrar de saudade. Sofia parou abruptamente no meio da Rua Augusta, o coração martelando como o repique de um sino de igreja em dia de procissão. As palavras da velha senhora do mercado da Ribeira ecoavam na sua mente como um fado rasgado. A tua Beatriz, ó menina, anda a passear com outra. Vias no chiado, de mãos dadas, rindo como se o mundo fosse delas. Sofia sentiu o chão de calçada portuguesa tremer sob os seus pés, as pedras lisas que tantas vezes a haviam visto correr para os braços de Beatriz agora parecendo traiçoeiras, prontas para engolir. Como podia ser? Depois de 7 anos de promessas sussurradas ao som das gaivotas do rio, de noites em que o vinho do Douras aquecia mais que qualquer lenha na lareira, ela largou as sacolas de compras, pão fresco, queijo de azeitão, um ramo de alecrim que comprara para o jantar romântico que planeava e correu, os saltos e quando como tiros no ar parado da tarde. O Chiado, com as suas livrarias antigas e cafés cheios de intelectuais de óculos redondos, era um labirinto de memórias felizes. Ali Beatriz lera-lhe poemas de Fernando Pessoa pela primeira vez, ali partilharam um primeiro beijo sob a chuva fina de outono que as fez rir como crianças. Agora era o palco de uma traição imaginada. Sofia virou a esquina da Rua Garrete, o peito arfando, e ali estava, Beatriz, de costas, encostada à parede do café à brasileira, conversando animadamente com uma mulher de cabelos curtos e pretos, vestida num casaco de lã que gritava estrangeira, talvez italiana, com aquele ar de quem veio para devorar Lisboa como um pastel de nata quente. Beatriz. O grito saiu rouco, como se o fado de Amália Rodrigues lhe tivesse rasgado a garganta. As cabeças viraram-se. Beatriz, com os seus olhos castanhos profundos como o vinho tinto de Alentejo, arregalou-os em choque. A mulher ao lado dela, Inês, como Sofia descobriria mais tarde, recuou um passo, confusa. O que fazes aqui? Quem é ela? Sofia avançou, as lágrimas já a queimar os cantos dos olhos, misturando-se com o suor salgado da umidade lisboeta. Beatriz estendeu a mão, mas Sofia recuou como se tocasse em brasas. Dizem que me traíste. No mercado, a Dona Maria viu-vos. Rindo, de mãos dadas. É verdade? Depois de tudo? O silêncio caiu como uma cortina de fustão pesada, o burburinho do chiado, risos de turistas, o tilintar de xícaras nos cafés, tornando-se um zumbido distante. Beatriz, sempre a protetora, a que construíra muralhas ao redor do coração frágil de Sofia com tijolos de lealdade e histórias de família minhota, onde as mulheres se erguiam como sobreiros centenários, baixou a cabeça. Sofia, minha alma. Não é o que pensas. Mas as palavras soaram vazias, e quando o rumor que Sofia imaginara durante o caminho, Beatriz, cansada da rotina de partilhas domésticas no pequeno apartamento em Alfama, com as suas paredes forradas de azulejos azuis e brancos contando histórias de navegadores, encontrara refúgio nos braços de outra. Alguém mais jovem, mais aventureira, que não carregasse o peso das tradições portuguesas, as mães que interrogavam sobre netos, os olhares tortos nas festas de família em que as duas se apresentavam de mãos dadas, fingindo que o amor delas era só mais um vinho envelhecido na adega. Inês, a mulher misteriosa, pigarreou, o sotaque do Porto traçando as sílabas como fio de linho. Eu sou Inês, a prima da Beatriz. Cheguei ontem de férias. Ela só me estava a mostrar a cidade. Prima? Sofia sentiu o mundo rodopiar, como se o elevador de Santa Justa a tivesse lançado no vazio. Mas o dano estava feito, o veneno do rumor infiltrara-se, transformando anos de cumplicidade em suspeitas afiadas como facas de cozinha lentejana. Beatriz aproximou-se devagar, como quem acalma um cavalo assustado nas planícies de montado, e tocou o braço de Sofia. Vem, vamos para casa. Deixa-me explicar tudo. O rumor é uma mentira tecida por inveja, como aquelas intrigas de aldeia que a minha avó contava junto à lareira. Caminharam em silêncio pelas ruas íngremes de Alfama, onde o cheiro de sardinhas assadas se misturava ao perfume de jasmim nas treliças antigas. Sofia, com o coração ainda aos saltos, revivia memórias. O dia em que se conheceram, numa saudação ao sol de verão na praia de Carcavelos, onde Beatriz, surfista de ondas rebeldes, salvara Sofia de uma corrente traiçoeira, rindo depois enquanto lhe secava os cabelos com uma toalha velha.
Tu és o meu porto seguro, dissera Sofia então, e Beatriz respondera com um beijo salgado pelo mar. 7 anos depois, o porto parecia minado por rumores. Ao entrarem no apartamento, o sol já se punha atrás das colinas de Monsanto, lançando sombras longas sobre o chão de azulejos. Beatriz acendeu as velas de cera de abelha, como sempre fazia para invocar paz, e serviu 2 taças de vinho verde, fresco como a brisa do Atlântico. Senta-te, amor. A Dona Maria. Ela é boa gente, mas as línguas soltas em Lisboa são como o vento do norte, cortam sem piedade. Beatriz sentou-se ao lado dela no sofá gasto, coberto por uma manta tecida à mão de trás os montes, e pegou na mão de Sofia. As palmas eram ásperas das mãos de Beatriz, calejadas por anos a trabalhar como guia turística, levando grupos por sinuosidades do Castelo de São Jorge, contando lendas de moras encantadas que amavam em segredo. Inês é mesmo minha prima. Veio do Porto para me ajudar com algo pessoal. Nada de traição. Juro pelo santo padroeiro de Lisboa, São Vicente. Mas Sofia, com o peito ainda dorido, puxou a mão. Então, por que o segredo? Porque não me disseste que ela vinha? Eu ouvi o rumor e imaginei o pior. Tu, cansada de mim, de nós, desta vida onde ainda lutamos para sermos aceitos nas festas de família, onde a minha mãe reza rosários por conversão e a tua avó finge não ver os nossos olhares. Lágrimas escorreram agora, quentes como o sol de agosto em Évora. Beatriz, com os olhos marejados, abraçou-a e Sofia debateu-se por um instante antes de ceder, o corpo amolecendo contra o peito firme de Beatriz, que cheirava a maresia e a lavanda do jardim suspenso da varanda. Naquela noite, enquanto o fado ecoava das ruas estreitas, uma voz rouca cantando de amores perdidos, Beatriz começou a contar. Não toda a verdade, ainda não. O segredo era mais profundo, enraizado na terra fértil de Portugal, onde as mulheres como elas plantavam amores contra ventos de preconceito. Inês não era só prima, era o elo para um passado que Beatriz guardava como um relicário, protetora feroz de Sofia, que viera de uma família conservadora de Coimbra, onde o amor delas era sussurrado como heresia. Mas o rumor abrira a porta para dúvidas, e Sofia, adormecendo nos braços de Beatriz, sonhou com traições tecidas em sombras de azulejos partidos. Os dias seguintes foram uma dança delicada, como vira domingo em festas de São João. Sofia tentava acreditar, mas o veneno persistia. Beatriz, sentindo a fratura, redobrou os cuidados. Preparava petit gâteés com creme de pastelaria, levava Sofia a passeios pelo Jardim da Estrela, onde os pavões exibiam caudas iridescentes como promessas de fidelidade. Lembras-te do nosso primeiro São João? Fogos de artifício no céu de Lisboa e tu a dançares descalça na areia de Oeiras. Sofia sorria, mas os olhos traíam a sombra. O trabalho de Sofia como ilustradora de livros infantis, num estúdio apertado no bairro Alto, tornava-se refúgio. Desenhava princesas lésbicas em castelos de nuvens, mas à noite os traços tremiam. Uma semana depois, o rumor ganhou asas. Uma mensagem no telemóvel de Sofia, de uma antiga colega da universidade. Cuidado com a B, via com aquela morena no bairro Alto. Desculpa-se, dói. O coração de Sofia parou. Ela confrontou Beatriz ao jantar, as bifanas a arrefecerem no prato. Diz-me a verdade, ou eu saio desta porta e nunca mais volto. Beatriz, pálida como lua cheia sobre Sintra, baixou os olhos. Há algo que te escondi para te proteger. Mas agora tens de saber. E assim, o véu começou a rasgar-se, revelando não traição, mas um amor leal forjado em fogos de provação. A confissão veio como uma maré alta no Tejo, inundando o pequeno apartamento com águas turvas de segredos. Beatriz, com as mãos trêmulas segurando a taça de vinho, olhou para Sofia com a intensidade de quem encara o abismo do Cabo da Roca. Lembras-te da minha avó, a Dona Rosa, de Vila Nova de Gaia? Aquela que nos ensinava a fazer o vinho do Porto nas adegas familiares, misturando uvas com histórias de mulheres que amavam contra o destino? Sofia sentiu a memória vívida, verões no norte, o ar carregado de névoa matinal, o cheiro adocicado das barricas de carvalho, e Dona Rosa piscando o olho enquanto contava lendas de moras que trocavam corações por liberdade. Bem, a avó morreu há 3 meses.
Câncer, rápido como uma tormenta no Atlântico. E deixou-me algo. Um testamento que muda tudo. Beatriz pausou, o fado distante agora um lamento que parecia ecoar as suas palavras. Ela sabia de nós, Sofia. Sempre soube. E no testamento, legou-me a casa de família em Gaia, a quinta com os vinhedos que sobem as encostas do Douro, mas com uma condição, que eu a partilhasse com alguém que amasse de verdade, uma mulher que me fizesse forte como as videiras antigas. Os olhos de Beatriz brilhavam com lágrimas não derramadas. Tu és essa mulher. Mas há um problema. A família conservadora, os tios que ainda rezam missas pela normalidade, contestam o testamento. Dizem que é uma loucura, que Dona Rosa perdeu o juízo no fim. Inês é advogada no Porto, chamei-a para me ajudar a defender o nosso direito. Sofia sentiu o ar fugir dos pulmões, como se o vento do cabo Espichela varresse. Não traição, mas proteção, Beatriz, sempre escudo humano contra as tempestades sociais de Portugal, onde o amor lésbico ainda dançava na corda bamba entre aceitação progressista de Lisboa e tradições rígidas do interior. Por que não me disseste? Eu teria estado contigo, nas audiências, nos tribunais de Gaia, gritando nosso amor como as gaivotas no cais. Beatriz puxou-a para si, o abraço apertado como as raízes das oliveiras alentejanas. Porque te queria poupar, amor. A tua família já te magoou tanto, o pai que te deserdou por escolhas erradas, a mãe que envia postais de Fátima pedindo milagres. Não queria que visses mais dor. Mas o alívio veio misturado com raiva, uma poção amarga como um medronho caseiro. Sofia afastou-se, caminhando até à varanda onde o jasmim noturno desabrochava, perfumando o ar com promessas quebradas. Tu decides por mim, Beatriz. Como se eu fosse uma criança nas procissões de Corpus Christi, carregando o andor sem saber o peso. Eu sou tua parceira, não uma flor frágil no jardim da estrela. A discussão esticou-se pela noite, palavras afiadas como facas de ourivos lisboetas cortando o tecido da confiança. Beatriz defendeu-se com paixão minhota. É amor, Sofia. Amor que protege, como a minha mãe protegia o pai nas noites de fado em que ele bebia demais. Mas Sofia, ferida pelo segredo, dormiu no sofá, o coração um tambor de guerra. Ao amanhecer, com o sol a pintar os telhados de Alfama em tons de âmbar, Sofia acordou com um cheiro de café forte e broas de milho quentes. O ritual matinal de Beatriz, herdado das cozinhas do norte onde as mulheres se erguiam antes do sol para amassar pão com histórias. Vamos ao Porto, disse Beatriz, colocando uma chave fumegante na mesa. Enfrentamos isto juntas. Inês marca reunião com o advogado da família amanhã. Sofia hesitou, mas o olhar de Beatriz, aquele misto de súplica e força, como as heroínas de Essa de Queiroz que desafiavam convenções, derreteu a resistência. Empilharam malas no carro alugado, um Fiat velho que rangia como um barco de pesca no Douro, e partiram pela A1, a autoestrada que cortava Portugal como uma veia principal, de Lisboa ao norte verdejante. A viagem foi uma tapeçaria de silêncios e memórias. Pararam em Aveiro, a Veneza de Portugal, para almoçar num canal onde os meliceiros coloridos deslizavam preguiçosos. Sofia riu pela primeira vez em dias, ao ver Beatriz negociar ovos moles com uma vendedora de lenço na cabeça, barganhando como nas feiras de Barcelos. Lembras-te do nosso primeiro ano? Aqui roubaste-me um beijo num barco e os turistas aplaudiram como se fôssemos fadistas. Beatriz sorriu, mas a sombra do testamento pairava. Chegaram a Vila Nova de Gaia ao entardecer, a ponte Dom Luís I estendendo-se como um arco de triunfo sobre o rio, as caves de vinho do Porto piscando luzes como olhos cúmplices. A casa da avó era um relicário vivo, paredes de granito cobertas de era, vinhedos escalando colinas onde uvas moscatel amadureciam sob o sol tímido de dezembro. Não, espera, era verão no coração delas, mas o calendário marcava outono. Inês esperava na porta, alta e elegante, com um fato escuro que contrastava com o ar rústico. Prima Sofia. Entrei. O advogado está ansioso. A reunião no salão, com retratos de antepassados marinheiros olhando de molduras douradas, revelou o conflito. Os tios alegavam que o testamento era inválido, influenciado por delírios, e ameaçavam processo para dividir a propriedade. Eles sabem do nosso amor, murmurou Beatriz.
Usam-no como arma, dizendo que Dona Rosa foi corrompida por ideias modernas. Sofia, sentindo o fogo da justiça acender-se, apertou a mão de Beatriz sob a mesa. Lutaremos. Pela avó, por nós, por todas as mulheres portuguesas que amam em segredo. Mas à noite, sozinhas no quarto de infância de Beatriz, cama de ferro com dossel de linho, cheira a lavanda seca, o conflito interno de Sofia borbulhava. E se perdermos? E se a família te virar as costas para sempre? Beatriz beijou-lhe a testa, suave como uma brisa de minho. Então plantamos um novo vinhedo em Lisboa, com uvas de resiliência. Adormeceram entrelaçadas, mas o sonho de Sofia foi agitado, visões de Beatriz partindo com Inês, deixando-a sozinha nas adegas vazias. No dia seguinte, o confronto familiar explodiu como fogos de artifício em festa de São Pedro. Os tios chegaram de carro, rostos enrugados como cascas de sobreiro, carregando caixas de documentos e olhares de julgamento. Beatriz, isto é uma vergonha. Legar a terra a uma união pecaminosa? A avó perdeu o norte com essas ideias de lisboetas liberais. Sofia, sentada ao lado de Beatriz, sentiu o sangue ferver como vinha ferver na panela. Pecaminoso é negar o amor que Dona Rosa celebrou. Ela nos abençoou, viu em nós a continuação da sua força. As palavras saíram em português flamejante, e quando as discussões acaloradas das tascas portuenas. O tio mais velho, com bigode grisalho e rosário no bolso, riu com desdém. Mulheres com mulheres? Isso é moda de estrangeiros. Em Portugal, família é sangue, não caprichos. Beatriz ergueu-se, voz firme como o granito das muralhas de Guimarães. Sangue é o que corre em Sofia, no nosso amor. A avó escolheu e o tribunal decidirá. A reunião terminou em impasse, com ameaças de processo e portas batidas. Inês, a advogada calma, prometeu contra-argumentos. Temos cartas da Dona Rosa, provando sanidade e intenção clara. Sofia e Beatriz caminharam pelos vinhedos ao luar, as uvas pendendo como lanternas escuras. Obrigada por ficares, sussurrou Beatriz. Sofia parou, virando-se para ela. Eu fico porque te amo, mas não mais segredos. Somos uma equipe, como as equipas de Vindima que cantam juntas. Selaram o pacto com um beijo sob as estrelas do Douro, mas o rumor inicial, agora multiplicado por fofocas familiares, começava a corroer as margens da confiança. O processo judicial arrastou-se como uma procissão de Nossa Senhora de Fátima, lenta e carregada de orações murmuradas e olhares piedosos. De Gaia, Sofia e Beatriz regressaram a Lisboa, mas o norte deixara marcas. Sofia, outrora uma borboleta livre no bairro Alto, agora sentia as asas pesadas com dúvidas. E se Inês, pensava, vendo mensagens no telemóvel de Beatriz, reunião amanhã, prima. Traga os papéis. Inês era leal, mas a proximidade, as risadas partilhadas em cafés do Porto com vistas para o Rio, alimentavam fantasmas. O rumor original, nascido no mercado da Ribeira, havia metástase. Colegas de Sofia sussurravam no estúdio, ouvi que a tua Beatriz tem uma prima muito chegada. Para afastar as sombras, Beatriz planeou uma escapadela a Sintra, o reino romântico de contos de fadas onde reis e rainhas amavam em palácios de névoa. Vamos recarregar como as baterias de um telemóvel antigo, brincou ela, embalando Sofia num abraço que cheirava a maresia fresca. Partiram de manhã cedo, o carro serpenteando pela estrada sinuosa, florestas de eucaliptos exalando aroma mentolado, misturado ao perfume de Beatriz, um éau de cológno com notas de laranja de Évora. Chegaram ao Palácio da Pena, com as suas torres coloridas como um bolo de rei, e subiram os degraus de pedra, mão na mão, ignorando os olhares curiosos de turistas alemães. Imagina-nos como rainhas secretas, disse Sofia, rindo enquanto posavam para uma selfie com um castelo ao fundo, o sol filtrando através de nuvens como rendas de Viana do Castelo. Beatriz comprou-lhe um colar de filigrana de Gondomar, ouro trançado como videiras, para te lembrar que o nosso amor é forjado no fogo.
Almoçaram numa tasca escondida, petiscos de lapas grelhadas e vinho de colares, contando histórias. Sofia de infância em Coimbra, correndo pelas margens do Mondego com livros de Sofia de Melbreiner sob o braço. Beatriz de noites de fada em casa, onde a avó cantava de amores impossíveis, lágrimas correndo como orvalho nas uvas. Mas o idílio rachou à tarde, quando um telefonema de Inês irrompeu. Má notícia. Os tios apresentaram uma testemunha, uma vizinha que jura que Dona Rosa estava confusa nos últimos dias, murmurando sobre fantasmas do passado. Precisamos de contraprovas. Beatriz desligou, o rosto pálido, e Sofia sentiu o pânico subir como a névoa de Sintra. O que mais escondes? Essa testemunha. É aliada de quem? Beatriz jurou inocência, mas o segredo anterior deixara cicatrizes. Confia em mim, Sofia. É pela herança, pela memória da avó. Caminharam em silêncio pelo Parque da Pena, árvores centenárias sussurrando segredos, e Sofia questionou-se se o amor delas resistiria ao julgamento não só legal, mas emocional. De volta a Lisboa, o conflito escalou. Sofia mergulhou no trabalho, ilustrando um livro sobre lendas portuguesas, sereias do Tejo que amavam marinheiros perdidos, mas os desenhos saíam sombrios, com olhares traídos. Beatriz, guiando turistas pelo Alfama, voltava exausta, cheirando a suor e histórias antigas. Uma noite, após um jantar de cataplana de marisco que Beatriz preparara com amor, amêijoas, camarões e pimentos dançando no caldo, a explosão veio. Eu vi as mensagens com Inês. Obrigada por tudo, prima. Beijo. Beijo. Depois de anos, reduzes-me espectadora? Sofia tirou o guardanapo na mesa, o vinho tinto manchando a toalha como sangue. Beatriz, ferida, ergueu-se. É família, Sofia. Em Portugal, beijos são selos de afeto, não traição. Tu sabes, vens de Coimbra onde as tias beijam como se o mundo acabasse amanhã. Mas Sofia, o coração uma panela a ferver, saiu porta fora, correndo pelas ruas labirínticas de Alfama, o fado vivo agora um cor de acusações. Parou no miradouro, olhando o Tejo prateado sob a lua, e chorou por todas as mulheres portuguesas cujos amores eram testados por sussurros sociais. Horas depois, Beatriz encontrou-a ali, embrulhada numa manta, e ajoelhou-se. Volta, por favor. Há mais na história da avó. Algo que te magoará, mas explicará a minha proteção. A revelação veio no dia seguinte, num café no Chiado onde tudo começara. Beatriz, com voz trêmula, contou: Dona Rosa não era só avó, era como uma mãe para mim, pois a minha própria mãe morreu jovem, de tuberculose, quando eu era criança. Ela me ensinou a amar mulheres. Sofia contou-me histórias dela própria, um amor secreto com uma fadista nos anos 50, em Lisboa pós-Salazar, quando tal era crime. O testamento é o seu legado para nós, para que não vivamos no armário como ela viveu. Sofia, chocada, viu as peças encaixarem. A proteção de Beatriz não era posse, mas herança de dor geracional. Abraçaram-se ali, entre o aroma de pastéis de nata, mas o processo judicial pairava como uma espada de Damocles. Semanas se passaram em audiências telegráficas, de Gaia a Lisboa, com Inês como âncora. Os tios, representados por um advogado de fato cinzento, argumentavam tradição. A terra é para descendentes legítimos, não uniões modernas. Beatriz contra-argumentava com cartas da avó, palavras manuscritas em papel amarelado. Deixa Beatriz e a sua Sofia, pois o amor delas é o vinho mais puro que provei. Sofia testemunhou, voz firme apesar do tremor. Dona Rosa nos viu como filhas. Negar isso é negar a alma portuguesa, terra, mar, paixão. O juiz, um homem idoso de óculos grossos, ouvia com olhos que pareciam ter visto revoluções. Enquanto isso, o rumor inicial ressurgiu venenoso. Dona Maria, do mercado, espalhou que a Sofia foi traída pela Beatriz com a advogada do Norte. Amigas ligavam, preocupadas. A mãe de Sofia enviava mensagens de Fátima. Volta à igreja, filha. Isto é castigo. Sofia, exausta, confrontou Beatriz numa noite de tempestade, o Tejo rugindo lá embaixo. Se perdermos a herança, perdemos tudo? Beatriz, enxugando chuva do rosto, respondeu: não.
Perdemos terra, mas não alma. O beijo que se seguiu foi salgado de lágrimas e chuva, um pacto renovado. O alto trunfo veio inesperado, uma carta perdida da avó, encontrada por Inês nas gavetas da casa, datada de meses antes da morte. Se contestarem, saibam que eu, Rosa, em pleno juízo, escolho o amor sobre o sangue. Beatriz e Sofia herdarão, pois elas são o futuro das nossas mulheres. O tribunal, tocado pela humanidade, Portugal, afinal, terra de poetas e fadistas que cantam a alma, decidiu a favor. Os tios, derrotados, saíram murmurando, mas o mais jovem, apertou a mão de Beatriz. Talvez a avó tivesse razão. Viva o amor! A vitória foi agridoce. Sofia e Beatriz regressaram a Gaia para a primeira vindima juntas, mãos sujas de sumo de uva, rindo sob o sol do Douro. Mas o conflito interno de Sofia persistia, eu imaginei traição onde havia lealdade. Como reparar? Beatriz, colhendo cachos maduros, respondeu, com tempo, como este vinho. Envelhece, mas adoça. A herança conquistada trouxe não só vinhedos, mas um renascimento. Sofia e Beatriz mudaram-se parcialmente para Gaia, dividindo o tempo entre o Norte Verde e a Lisboa vibrante, como pássaros migratórios que sabem onde o ninho verdadeiro está. A quinta, com a sua casa de granito agora repintada de azul como o céu de agosto, tornou-se refúgio, manhãs a pisar uvas no lagar antigo, tardes a passear pelas quintas vizinhas, onde camponesas de Jael contavam histórias de santas que amavam em segredo. És como Santa Isabel, rainha que bordava rosas na capa para os pobres, brincava Beatriz, enquanto Sofia desenhava rótulos para o novo vinho, Amor de Duas Almas, com ilustrações de duas mulheres entrelaçadas em videiras. Mas a vitória judicial não apagou as cicatrizes do rumor. Sofia, acordando de pesadelos onde Beatriz partia com Inês para horizontes portuenses, questionava a si mesma: sou digna deste amor protetor? Beatriz, sentindo a fragilidade, tecia gestos diários de lealdade, buquês de ervas aromáticas do jardim, cartas escondidas em bolsos com poemas de Forbela Espanca. Eu sou a que veio do infinito para te amar mais que a si mesma. Uma tarde, durante a festa da Vindima em Pinhão, com ranchos folclóricos dançando ao som de concertinas e tambores, Sofia viu Beatriz rir com uma enóloga local, uma mulher de cabelos ruivos e sotaque transmontano. O ciúme, resquício do veneno inicial, subiu como bolhas no mosto fermentando. Outra prima atirou Sofia, puxando Beatriz para trás de um barril de carvalho. A música da apanha da uva, cantigas alegres de Ó Rainha do Douro, contrastava com a tensão. Beatriz, surpresa, riu baixinho. Ciúmes, minha Sofia? Depois de tudo? Mas o riso morreu ao ver a dor nos olhos dela. Vem, vamos ao rio. Desceram à margem do Douro, onde barcos rabelos balançavam ancorados, carregados de histórias de comércio antigo. Sentaram-se na relva, o sol poente tingindo a água de cobre, e Beatriz abriu o coração como uma romã madura. Eu sei que o segredo magoou. Mas era medo, Sofia. Medo de te perder para as pressões da família tua, que ainda manda postais de advertência. Lembras-te do Natal em Coimbra, quando o teu irmão te chamou aberração? Eu protejo porque te amo como a avó me ensinou, feroz, inabalável. Sofia, tocando o colar de filigrana, confessou: eu imaginei traição porque o mundo nos ensina a duvidar. Rumores como facas, cortando o que é sagrado. Abraçaram-se ali, o rio testemunha silenciosa, e o beijo que veio foi profundo, não de paixão febril, mas de cura, como o vinho curando a alma sedenta. Inês, agora amiga verdadeira, visitava frequentemente, trazendo documentos e risos do Porto. Vocês duas são o melhor vinho que provei, dizia, erguendo uma taça na varanda da quinta, com vistas para encostas terrazadas como escadas para o céu. Juntas, expandiram o negócio. Sofia criava edições limitadas de vinhos com embalagens artísticas, inspiradas em azulejos de Coimbra e fados de Lisboa. Beatriz guiava provas de degustação, contando a história do amor que salvara a terra. Turistas, casais que de todo mundo, vinham atraídos pela narrativa humanista, bebendo não só o néctar, mas a essência de resiliência portuguesa. Contudo, o conflito maior adensou-se com a família de Sofia. Uma carta chegou de Coimbra, da mãe, ouvido o testamento.
É hora de voltares, filha. Há um homem bom na paróquia, viúvo, que precisa de companhia. Sofia, lendo ao pequeno almoço, pão com chouriço e queijo fresco, sentiu o estômago revirar como dor em cheia. Beatriz, vendo as lágrimas, pegou na mão dela. Responde com verdade. Ou vamos juntas. Coragem veio como um vendaval. Sofia escreveu: Mãe, o meu amor é Beatriz. Venham ver a quinta, provem o vinho que plantamos. É o nosso santuário. A visita foi um teste de fogo. A mãe de Sofia, Dona Isabel, chegou de comboio das Beiras, com o terço no pescoço e olhos de quem rezara novenas por milagres. O pai ausente, mas o irmão veio, carrancudo como nuvens de trovoada. Beatriz recebeu-os com hospitalidade minhota, mesa farta de tripas à moda do Porto, francesinhas cortadas em fatias generosas e vinho tinto de 2015, encorpado como o amor delas. Sejam bem-vindos à nossa casa, disse Beatriz, voz cálida como o sol de meditação. Dona Isabel, sentando-se rígida na cadeira de carvalho, murmurou: Isto é diferente. Mas o vinho é bom como o de casa. Durante o jantar, conversas fluíram como o rio. Beatriz contou da avó, das mulheres fortes do norte que erguiam famílias sozinhas após guerras e ditaduras. Sofia mostrou desenhos de livros onde princesas salvavam princesas. O irmão, inicialmente silencioso, perguntou: E os netos? Quem herda? Sofia, com coração acelerado, respondeu: Herda o amor, irmão. Não sangue, mas legado. Aos poucos, muralhas caíram. Dona Isabel, provando o amor de duas almas, confessou: Eu rezei por ti, mas talvez Deus ouça de formas que não entendo. A tua avó Rosa. Ela era santa, não? Lágrimas vieram e um abraço hesitante selou paz frágil. Mas o verdadeiro alto trunfo do conflito veio meses depois, no inverno chuvoso. Sofia descobriu-se grávida, não de sangue, mas de adoção. Uma menina de um orfanato em Lisboa, órfã de pais imigrantes, com olhos castanhos como os de Beatriz. Vamos adotar? Perguntou Sofia, tremendo com o boletim de candidatura. Beatriz, ajoelhando-se na cozinha da quinta, com cheiro a bolo rei assando para o Natal, chorou de alegria. Sim, minha vida. Seremos mães, como as mulheres portuguesas sempre foram, tecelãs de futuro. A notícia vazou e, com ela, novos rumores. A Beatriz convenceu a Sofia a adotar para normalizar a união. O irmão de Sofia, recaindo em preconceitos, ligou furioso. Isso é loucura. Uma criança numa casa de... Assim? Sofia, protetora agora, desligou, mas o veneno corroeu. Beatriz, sentindo a rachadura, planeou uma surpresa, uma viagem a Fátima, não para penitência, mas para gratidão. Vamos agradecer pelo nosso caminho, disse. Em Fátima, sob a Basílica Branca, com peregrinos de todo Portugal ajoelhados, rezaram em silêncio, não por mudança, mas por força. Dona Isabel juntou-se, terço na mão, e sussurrou: Bendito seja este amor. O processo de adoção arrastou-se, burocracia portuguesa como um labirinto de Minotauro, mas o laço entre Sofia e Beatriz fortaleceu-se. Noites na quinta, lendo lendas a bebés imaginários, ou dançando ao som de fado revisto, Amália cantando estranha forma de vida, mas reinterpretada como um hino de lealdade. Sofia, curando as inseguranças, desenhou um livro infantil sobre duas mães no Douro, adotando uma filhinha com o espírito de uma sereia. O inverno de 2025 trouxe geadas ao Douro, cobrindo vinhedos de branco como véus de noiva e, com elas, o clímax da provação. A adoção de Maria, nome escolhido por Beatriz em honra de Nossa Senhora da Assunção, padroeira de Gaia, avançava, mas um inspetor social, homem de meia-idade com sotaque alentejano lento, questionou a estabilidade da união delas. Em Portugal, adotar como casal do mesmo sexo é possível desde 2016, mas... tradições pesam. Há rumores de instabilidade. Rumores. O fantasma do mercado da Ribeira ressurgia, agora alimentado por inveja local, vizinhos invejando a quinta revitalizada, sussurrando que a Beatriz trouxe a Lisboeta para roubar a herança. Sofia, lendo o relatório preliminar numa manhã de neve fina, sentiu o mundo colapsar como um barril rachado.
Instabilidade? Depois de tudo que provamos? Beatriz, preparando o chá de ervas do jardim, camomila e hortelã com um toque de limão de loulé, abraçou-a por trás. É preconceito disfarçado de papelada. Lutamos, como sempre. Mas internamente, Beatriz carregava seu próprio fardo. Uma carta anónima chegara, de um tio amargurado, ameaçando revelar segredos da avó para sabotar a adoção, o amor lésbico de Dona Rosa, escândalo potencial num Portugal ainda marcado por ecos do passado. O conflito irrompeu numa audiência em tribunal de Vila Real, cidade de granito e castanhas assadas. O inspetor, com um bloco de notas, perguntou diretamente: Senhora Sofia, ouvi rumores de infidelidade na relação. Como garante um lar estável para a criança? Sofia, vestida num casaco de lã tecida em Miranda do Douro, com padrões geométricos que evocavam força ancestral, ergueu o queixo. Rumores são como névoa no Douro, dissipam-se ao sol da verdade. O nosso amor é leal, protetor, forjado em provações que muitos casais heterossexuais não enfrentam. Beatriz testemunhou em seguida, voz e quando como um fado poderoso: Eu protejo Sofia como as videiras protegem as raízes na seca. A avó nos ensinou isso. Mas o golpe veio quando o tio, chamado como testemunha surpresa, subiu ao estrado. A Beatriz traiu a tradição. A avó era louca, influenciada por paixões impróprias. Revelou fragmentos da história de Dona Rosa, o amor com a fadista, um escândalo abafado nos anos 50, quando a PIDE vigiava amores desviantes. O tribunal murmurou, o inspetor anotou. Sofia, do banco das testemunhas, sentiu traição verdadeira, não de Beatriz, mas da família que usava a dor passada como arma. Lágrimas quentes escorreram e ela sussurrou para Beatriz: É o fim? Não. Inês, a advogada incansável, contra-atacou com a carta completa da avó, provando não loucura, mas lucidez e orgulho. Dona Rosa escolheu celebrar o amor, não escondê-lo. Estas mulheres seguem o seu exemplo. Testemunhas locais, a enóloga ruiva, camponesas da Vindima, depuseram. Elas transformaram a quinta em farol de esperança. A criança Maria florescerá ali. O juiz, mulher de cabelos grisalhos e olhar sábio como de uma matriarca minhota, deliberou: o amor, em todas as formas, é o alicerce de um lar. Aprova a adoção. A notícia chegou como primavera ao Douro. Maria, de 4 anos, com cachos pretos e olhos curiosos como os de uma fadista mirim, entrou na vida delas. A cerimónia no orfanato de Lisboa foi íntima, Dona Isabel presente, ter-se guardado no bolso, sorrindo pela primeira vez sem reservas. És mãe agora, Sofia. Como eu. Beatriz carregou Maria nos braços pela primeira vez, sussurrando: Bem-vinda ao nosso vinhedo, pequena. Sofia, vendo-as, sentiu o coração expandir como uvas ao sol. Mas o clímax emocional veio à noite, na quinta, com Maria dormindo no quarto decorado com azulejos de contos de fadas. Sofia confrontou Beatriz na varanda, sob estrelas que pareciam lanternas de São João. Eu imaginei traição tantas vezes. Mas tu foste leal, protetora como uma leoa do Alentejo. Beatriz, com lágrimas, confessou o último segredo: eu tive medo, Sofia. Medo de que o passado da avó, e o meu, de mãe perdida cedo, nos condenasse. Mas tu me salvaste, todos os dias. O abraço foi catártico, corpos tremendo com liberação, e o beijo, sob a lua cheia, selou perdão. A vida floresceu. Sofia publicou o livro infantil, best-seller em feiras de livro de Lisboa, inspirando crianças quer. Beatriz expandiu as provas de vinho para retiros de casais, celebrando amores diversos com fados revistos. Maria crescia correndo pelos vinhedos, chamando as mãezinhas, e Dona Isabel visitava, trazendo doces de Coimbra e histórias de santas protetoras. Os tios, aos poucos, suavizaram, um veio à vindima, provando o vinho e murmurando: a avó aprovaria. Contudo, um último sussurro de conflito, um rumor sobre Sofia, agora, a lisboeta adota para ganhar simpatia. Ela riu, contando a Beatriz: deixa. O nosso amor é mais forte que línguas soltas.
juntas, plantaram uma nova vinha, batizada Fidelidade Eterna, uvas que prometiam envelhecer em doçura. O ano virou com o cheiro de rabanadas e sonhos de futuro. Gaia, outrora casa de memórias doridas, transformara-se em lar pulsante. Maria, agora 5 anos, corria descalça pela relva, colhendo flores silvestres para coroas de rainhas, como Sofia lhe ensinava das lendas de Inês de Castro. Beatriz, de manhãs, levava às adegas, explicando como o vinho guarda segredos felizes nas barricas, como o nosso amor. Sofia ilustrava, pinceladas leves capturando a alegria, Maria rindo com Beatriz no lagar, pés roxos de sumo, ou as 3 na praia de Miramar, construindo castelos de areia contra as ondas do Atlântico. O passado, porém, não se apaga como névoa matinal, ele enriquece, como o vinho envelhecido. Uma carta do tio reconciliado chegou na Páscoa, perdoa a teimosia. Venho à vindima este ano. Trago o teu primo, que é como tu, ama um homem, mas esconde por medo. Beatriz leu em voz alta, voz embargada, vês? Somos pioneiras, abrindo caminhos para os que vêm atrás. Sofia, abraçando Maria que desenhava corações partidos e remendados, sentiu gratidão profunda pelo rumor que testara, pela verdade que revelara um amor não só romântico, mas humanamente imperfeito, tecelado com fios de proteção e lealdade. No verão, organizaram um festival na Quinta, encontro de amores verdadeiros, inspirado nas festas de São Martinho, com provas de vinho, fado contemporâneo cantado por artistas queer e danças circulares onde casais de todos os géneros giravam como planetas em órbita. Turistas de Madrid a Porto lotaram os vinhedos, mas o coração era local. Dona Maria, do rumor inicial, veio de Lisboa, agora envergonhada. Perdão, meninas. A língua solta é mal português. Sofia, servindo-lhe uma taça, sorriu. Beba e veja, o rumor azedou, mas o tempo adoça. Dona Isabel performou um milagre próprio, dançando um vira com o irmão de Sofia, que trouxera o marido escondido, revelação que uniu a família em risos e lágrimas. O clímax romântico veio em setembro, durante a apanha da uva. Sob o sol dourado, com ranchos cantando a saúde da uva, Beatriz puxou Sofia para um canto isolado das encostas, onde sobreiros centenários guardavam segredos. 7 anos atrás, em Lisboa, prometi-te o mundo. Hoje, renovo, casamo-nos? Não por lei, já somos uma, mas por nós, por Maria, pela avó. Sofia, coração batendo como tambor de romaria, disse sim, e o beijo foi testemunhado por gaivotas e videiras, selo de eternidade. A cerimónia, no outono chuvoso mas ensolarado no coração, foi na capela da Quinta, restaurada com azulejos de mestres de Coimbra. Não padre, mas uma fadista amiga abençoou-as com canções da Amália, palavras não dizem o que o coração sente. Maria, de vestido branco com laços de fita dos 7 castelos, espalhou pétalas de rosas bravas, gritando mãezinhas para sempre. Família e amigos, Inês como madrinha, Dona Isabel com terço agora colar de pérolas, ergueram taças de fidelidade eterna. O tio, redimido, brindou, pelo amor que vence tradições. O final não foi sem sombras humanistas. Sofia, numa noite de inverno, confessou a Beatriz, junto à lareira crepitante. Eu ainda imagino traições em sonhos, ecos do rumor. Mas acordo nos teus braços e sei a verdade. Beatriz, traçando linhas no rosto dela como mapas de Portugal, respondeu, e eu protejo-te porque o amor é isso, escudo e espada, vinho e água. Somos humanas, Sofia, imperfeitas, mas leais como o Tejo ao mar. Maria cresceu ouvindo história, não como fábula, mas lição. Rumores são ventos, mãezinhas. O amor é raiz. Elas viajaram de Lisboa a Évora, mostrando a Portugal que mudava devagar, mas mudava. Casamentos iguais desde 2010, adoções abertas, fados que cantavam amores todos. Sofia publicou memórias ilustradas, Videiras do Coração, best-seller que tocou almas em cafés do Chiado e adegas do Douro. Anos depois, sentadas na varanda da Quinta, com Maria adolescente tocando violão de fado, Sofia e Beatriz olhavam o rio, mãos entrelaçadas. Imaginaste traição, disse Beatriz, mas encontraste lealdade. Sofia sorriu, e nisso, um amor eterno.
O sol poente tingia o céu de laranja como no dia do rumor, mas agora era promessa, não dor. Portugal, terra de saudades e renascimentos, testemunhava. O amor delas, protetor e leal, era o vinho mais fino, envelhecido em barris de provações, servido com doçura humana.